No meio do vento que a gente chegou em Torre de Palma. É o hotel que fica aqui perto, fica Montfort. É um hotel de design. Eu escolhi passar aqui antes de ir para o Algarve, justamente pelo hotel e pelo restaurante, que é super premiado. E eu amo hotel de design. E esse daqui, assim, é surreal, gente. É um sonho. Assim. Acho que pouca gente vem para ficar aqui, porque essa cidade em si é caminho, né? Faz parte da Rota dos Vinhos aqui. E aqui tem uma produção de vinho dentro do hotel, uma produção de azeite e restaurante com estrela Michelin, eu acho que tem uma estrela, ou já teve, alguma coisa assim. E é muito maravilhoso, o nosso quarto é espetacular. A gente demorou de Coimbra pra cá 2 horas e meia. E amanhã a gente vai pra Évora, que é aqui perto, que fica perto de Lisboa também. E depois a gente vai pro Algarve. Então as uvas. Ela falou que tem quantos? 6 tipos de uva, né? É 6. Na piscina. E ali são as oliveiras. São as azeitonas. E aqui no fundo a piscina. No meio da plantação de uva tentando achar. Você achou uva? Amor, achou uva? E aí, a gente tem que procurar uva, tem só esse espaço aqui pra procurar, porque a gente viu eles pegando uva, a gente quer uva também. Aqui a piscina. Tá tudo juntinho, as oliveiras de um lado, o hotel, a torre, a gente tem que subir lá na torre pra ver a cor do sol. Veio aqui no restaurante pedir um petisquinho antes de jantar. A gente pediu aquele queijo molinho, que é. Como que é o nome desse queijo? Ribuchon, sei lá não como que é. Sim. Que é aquele queijo que parece o queijo da Serra da Estrela, com os pãezinhos. E a gente vai ficar com essa vista linda aqui. Como vocês viram, aqui o programa é ficar dentro do hotel, curtir o hotel, que é gigante, tem um monte de coisa pra fazer, além do spa, tem, acho que passeio a cavalo, tem umas bicicletas, então dá pra curtir à vontade a região. E agora eles chamaram a gente pra ver o pôr do sol, que todo dia eles marcam pra ver o pôr do sol em cima da torre, lá do alto, e eles servem vinhos que eles fabricam no hotel, então todos os hóspedes são convidados. Wait for the wind. Wait for the night. Stand here a while. Take a little time. Since you went away, you came to a halt. Silence is everywhere, and you're not. Cada porta dessa é um quarto. Tem quarto, tem salinha, cozinha, que é pra família e tal, e vários quartos lindos. E a porta que a gente abre aqui tem uma salinha nova. A decoração é linda. A gente tava vendo a decoração dos outros quartos, é um quarto mais lindo que o outro. A gente veio aqui no restaurante deles.
E aí de entradinha, né, sempre os pães com azeitonas. E aqui é tudo daqui, ó. O azeite é o deles, feito aqui, azeitona daqui e os pães da casa. Esse pão de alho deles é muito bom. Chazinho. E agora a gente vai esperar a comida. Alguns pratos, aí tem os peixes, vegetariano, carne. Eu pedi bacalhau de novo pra variar. Mas esse aqui é diferente, ele tem uma coisa embaixo, que ele é de legumes, de batata com ovo, e o bacalhau vem em cima, e tem um pó de azeitona que eles fazem aqui. O que que é o teu? Alguém bêbado, que eu esqueci já o nome. Novilho bêbado. Novilho bêbado. O que mais? Um gratin de batata e legumes. Dizem que aqui tá minha sobremesa. Deve estar escondida, vamos lá. Gente, que medo. Senhor, olha isso. Ai, que delícia. Que linda. Então, o que que é aqui? Sem arroz. Hã? É o doce o quê? Arroz doce sem arroz. Como assim? Não tem arroz. É sério? É. Esse cara vai provar isso. Então, como ele disse, meu arroz doce não tem arroz. É feito com folhas de arroz, espuma de arroz e tudo de arroz, sem arroz. E o teu o quê? Crème brûlée. De normal? Crème brûlée. Ah. Aqui é a lojinha dos produtos locais e alguns produtos da região também. Eles vendem tudo, tem vários vinhos, azeites. Eu fiquei apaixonada com cada sala desse lugar. É um lugar mais lindo que o outro. Cada sala que a gente entra é uma paixão, uma decoração mais incrível. Agora a gente vai tomar café no hotel, primeira vez que a gente vai tomar café aqui. Eu vou mostrar um pouquinho do café. E o restaurante agora dá pra ver mais de dia, né, do que ontem. E é lindo, lindo, lindo. Aí tem umas pastas. Ah, tem pastel de noiva. Folhados. Umas geleias, as castanhas. Os pães. Ah, eles têm esse queijo aqui que é da região. E aqui tem as frutas. E frutas daqui também. Então aqui eles têm o mel local, o queijo local, as frutinhas aqui da região. Vai dar uma passeadinha por aqui antes de descer pro Algarve. A gente veio num hotel aqui que é lindo. Eu vou colocar o nome dele aqui embaixo, é Mar Arqueduto, alguma coisa assim. Mas ele fica aqui na frente da muralha. A gente vai almoçar por aqui. Olha que lindo. E depois seguir viagem. A gente já deu uma passeadinha na cidade. Mas eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, que é uma graça a cidade. A gente tá dentro da cidade murada, né, na antiga cidade. E é lindinho, muito bonitinho aqui. Pena que a gente vai ficar só um tempinho, porque temos um mar à nossa espera com esse tempo ruim, não sei como é que vai ser. Espero que dê pra ver as praias, né, porque a gente fica quase um mês aqui esperando pra ver o Algarve. E aí o tempo fica ruim. Gente, tem laranja verde pelo país inteiro. Imagina isso tudo laranjinha, que graça que vai ficar. Aqui do alto dá pra ver melhor. Aí tem os bares, a piscina. E lá atrás o muro. Dizem que o restaurante é muito bom. Então a gente vai conhecer. As opções do cardápio. Tem o cardápio aqui do almoço. Aí tem o menu de degustação. E também tem as tapas. Quem quer uma comida mais rapidinha?
gente tomou café agora há pouco, eu nem tô com fome. Então eu pedi um queijo assado de Évora, que vem com torradas. Eles trouxeram 3 tipos de pães. E o teu é o quê? Um bife com batata e mousse de castanha. Mousse de castanha. E você acha que a pessoa é fina, né? Mas ele vai lá e pega a mousse de castanha que o chefe fez pra comer com a carne, passa no pão e acha que é Nutella, né? Praticamente. Tá. É doce. Aí ficou bom? Uhum. Senhor. Deu a nossa conta aqui em Évora. Restaurante muito bom. Você não deu tempo de comer a sobremesa porque a gente acabou demorando mais. E a gente tem uma longa viagem pela frente, mas vale a pena comer aqui, é muito bom. E quem vier pra Évora se hospedar aqui, porque o hotel tem cara de ser assim, muito, muito legal. Acho que vai valer a pena. Temos um solzinho aqui. Yay. Né? A gente vai passar aqui no Templo Romano, que é um dos pontos históricos aqui de Évora, né? Bem histórico, vamos dizer assim. A cidade aqui em cima é bem bonitinha. E agora com o céu semi-azul. Vai ver que é só porque a gente tá de azul hoje, ó. A gente veio de par de vaso. E aí o sol falou assim, não, já tem muito azul. Ai, aqui tá bem azul. Tá lindo. Olha que lindo. A gente deixou o carro ali na pracinha. Ai, que linda. Nossa, lá, olha a vista de lá, que legal dessa. Pronto, agora aqui o terraço pra amenizar um pouquinho. Eu achei essa Capela dos Ossos bem bizarra mesmo. Sensacional. Você gostou? Eu gostei, muito bom. Nossa, eu achei horrível, horrível. E eu fiquei meio que com ruim de respirar lá dentro. E... ai, achei terrível. E custa 8 euros por pessoa pra entrar. Mas o terraço aqui é bonito. A vista é bem legal. Agora termina a nossa passagem curtinha pelo Alentejo, então a gente ficou naquele hotel maravilhoso, conhecemos um pouquinho de Évora e a região é bem legal, para quem gosta de vinho tem a Rota dos Vinhos, tem um monte de hotel, vinícola, assim igual esse que a gente ficou, não igual, né? Cada um com seu estilo e a região é muito bonita, vale a pena, daqui de Lisboa deve dar umas 2 horas por aí, daqui até o Algarve dá 2 horas e meia. E é a nossa próxima parada. Agora eu tô torcendo pra fazer dia bonito lá, né? Porque a gente pegou tanto dia lindo que só falta chegar a hora da praia e não ter dia bonito, né? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva aqui no canal se você ainda não está inscrito. E assista a playlist de Portugal inteira que tá aqui na descrição. E aqui em cima é só clicar. Até a próxima. Tchau!